Oi, eu sou a Fernanda Pereira. E eu sou o Ricardo Mazin. Nós estamos no município de Nova Roma do Sul e nós vamos conhecer a cascata do Salto Escondido. Agora nós estamos na trilha que vai dar no topo da cascata. Vem conosco. Segue lá. Uhul. And all that comes is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. Cast a spell on me, you hit me like the sky fell on me, and I decided you look well on me, so let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink, drink it if you can, can you spend a little time, time is slipping away, away from us, so stay, stay with me, I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. Falar, né? É pra gente falar em filme. E enfim, chegamos aqui na cascata do Salto Escondido, ao final daquela trilha lá embaixo. Quando encontramos o rio, pegamos à esquerda, caminho errado. O caminho correto é para cima, subindo o rio, aí então a gente chega aqui nessa belezura. Então agora vocês me dão licença que eu vou me refrescar um pouco, porque depois desse caminho todo que nós fizemos, é mérito nosso também poder curtir toda essa natureza que está à nossa disposição. Um abração para todos e obrigado por nos acompanhar. Então pessoal, essa aí é a cascata do Salto Escondido, não é uma cascata onde escorre muita água, mas é um lugar bonito, lugar interessante de vir. É um paredão bem alto e o local faz jus ao nome, porque é bem escondido mesmo, para achar tem que seguir certinho na trilha, né? E aqui para quem curte um banho aos pés da cascata, tem uma bela de uma piscina. É só entrar e curtir, não é o meu caso. Certo? Vamos voltar agora. They said this day wouldn't come, we were